Os satélites bélicos são só instrumentos. Com a devastação causada por eles, Shivu Arat abrirá o plano ascendente acima da Terra, como fez em Torubato. Não interessa quem vai apertar o gatilho. Temos que parar de tentar restaurar a mente bélica. Não. Já nos esforçamos demais para parar agora. Rasputin é a nossa melhor chance de vencer essa guerra. É justamente esse o meu receio. Ele é uma arma feita para ser usada. Ele é mais que uma arma. Ele é nosso aliado. E vai agir em benefício da humanidade. Tem certeza? Ele costumava guardar segredos no passado. E já agiu de forma arbitrária. Você também. Rasputin cometeu erros. Mas ele aprendeu com eles. Assim como cada um de nós. Então eu proponho buscarmos um impasse. Não uma vitória absoluta. Deixemos que Rasputin impeça Shivu Arat de conquistar o prêmio. Mas jamais o use por conta própria. Então está decidido. Vamos resistir.